Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui ao canal. Se vocês são novos por aqui, eu sou a Rosário e também são novos por aqui, convido-vos a subscrever o canal, ativem o sininho das notificações para ficarem sempre a par de todos os vídeos que por aqui vão chegando. Antes de irmos para o vídeo, coloquem o vosso like e partilhem este vídeo com os vossos amigos e familiares, eu agradeço de coração. Estou de volta com mais um vídeo de compras, mais um vídeo de compras do Mercadona. Peço desculpa, estava a me faltar a palavra. Fui ao Mercadona. Hoje até nem encontrei assim muita gente. O parque estava com bastantes carros e eu pensei, não se pode andar lá dentro. Mas não, estava gente, bastantes caixas abertas, mas circulava-se perfeitamente, portanto fiz as minhas compras calmamente e com tranquilidade. E é isto que eu vou agora partilhar com vocês. Bora lá para o vídeo. Vou então partilhar as minhas compras com vocês. Vou começar pelos frescos para arrumar já tudo no frigorífico e no congelador. Olha bem, o que é que eu trouxe lá? Ah, trouxe. Isto é costeletas de cachaço. Bife de peru. Gosto muito deste da coxa. É muito, muito bom. É mais suculento e não fica tão seco. Às vezes o bife de peru. O outro tradicional, este é da coxa, este é mais suculento e o outro torna-se mais seco, e gostamos mais deste. Também trouxe picanha, não é propriamente barata, mas também temos que comer, não é? E trouxe este frango, gosto muito deste frango, partido, já bem pronto, ou para assar, ou para fazer arroz, ou para fazer à passarinho na air fryer, ou para fazer com tostas. Já vem partido, muito, muito bom. Isto foi as carnes. Ah, trouxe estes medalhões de pescada. Nunca trouxe, mas ouvi dizer que são muito bons. Se calhar o que é que eu vou fazer? Ou passar por ovo e farinha ao fritar, ou então fazer na air fryer. Vou experimentar e depois digo-vos como é que ficaram. São frescos. Trouxe duas pizzas. Esta é de fiambre e queijo. E trouxe esta de quatro queijos. Que o meu filho mais novo não come nada de enchidos. Come pizza, mas sem fiambre, sem bacon, sem chouriço, não come nada. Assim, quatro frescos. O que é que eu trouxe mais? Queijo. Flamengo, que não pode faltar. O meu filho mais novo foi comigo e quis trazer estes lados, é o tipo calipo. Este é lima-limão. Aqui há tempos também trouxemos um assim mais para o gelo de manga, muito, do lado do Mercadona, muito, muito bons. Manteiga dos Açores. E hoje trouxe este queijo creme light. Este por acaso é light. Tipo Filadélfia, vou precisar para fazer uma sobremesa que depois partilho com vocês. Frescos, trouxe também rúcula. Iogurtes, estes são frutos tropicais. É, eu estou sem álcools, mas não tenho açúcar nem gordura, portanto, são magros. Ora bem, assim de frescos, agora trouxe batatas fritas, trouxe estas, quero experimentar estas, eu costumo trazer umas que não me lembro agora o nome, mas é do Mercadona, vem num pacote transparente. Trouxe estas barritas de chocolate, isto dá jeito para transportarmos, não é? Arroz basmati, eu trouxe porque está mais barato, que é o arroz da minha perdição. Eu devo dizer que quem pôr o arroz basmati tira-me tudo a nível de arroz. Carolina não uso, não gosto. A única vez que eu uso Carolina para fazer arroz doce, mas não é uma coisa que se coma muito cá em casa. Estava a mostrar isto ao contrário. Arroz agulha, já experimentei vários, pronto, como, mas não é o que mais gosto. O que eu mais gosto é basmati. Claro que deixei de comprar basmati com esta crise, quando ele chegou quase aos 3 euros o quilo. Agora está ligeiramente mais barato e eu trouxe. Às vezes também trago do Lidl, também gosto muito.
Trouxe estas bolachinhas de baunilha com cacau, não é? Flor de sal. Gelatina neutra, que vou precisar para a tal sobremesa, que vou fazer. Trouxe este. Isto é em conserva. Eu não sei, eu acho que é pota. Já traz três latinhas, é muito, muito boa. Maravilha. Eu, como levo marmita para o meu trabalho, ou às vezes cozo, ou cozo batata, ou até com arroz, ou com quinoa, fica muito, muito bom mesmo. Esta é em azeite e alho. E outra também que eu adoro de lá, que é o bacalhau. É mesmo bom. Não é propriamente muito barato, mas de vez em quando eu trago. Mas no Mercadona é dos sítios onde se compra mais barato o bacalhau em conserva, com azeite e alho. O El Corte Inglês já fui lá, super caro, e até o Continente é caro. No Lidl não encontrei, não tem muito mais do que. Acho que uma vez trouxe luvas lá. Acho que é do Lidl, à americana. E trago mais é atum ou as sardinhas. E cavala. Este gosto muito. Farinha, tipo 55. Polpa de tomate, também gosto muito desta. Traz 3 pacotes. Ele antes trazia uma que era de frito, mas depois tem mais gordura, não é? E portanto, eu agora opto por este. Não tem tanta caloria. Bolachas digestivas, estas são de aveia, vou precisar, passo de mesa. Fermento de padeiro, muito bom, gosto muito bom. As massas ficam muito bem trabalhadas mesmo. Canela em pau, não pode faltar cá em casa, esta eu adoro. Ovos, estes são de galinhas criadas ao ar livre, eu prefiro pagar mais, mas prefiro. Estes ovos, até trouxe duas embalagens, mas pronto, estou-vos a mostrar só uma, mas trouxe duas. Leite meio gordo. Este é bom. Gosto de ter sempre, embora nós não bebemos leite no dia a dia, mas para fazer puré, para fazer lasanha ou para fazer algum tipo de bolo ou outra preparação culinária que leve leite. Trouxemos este. Ice Tea Zero, nunca trouxe. Eu não sou fã de refrigerantes, os meus filhos é que gostam, e trouxemos este então zero. Ah, também trouxe outra coisa de lá, que é este tomate pelado em pedaços, gosto muito, muito bom mesmo. Os croissantinhos que eu partilho quase sempre com vocês, desde que haja lá, não é? Já me tem acontecido não haver, mas hoje havia, gostamos muito. E trouxe este pão. Este é um pão de mistura que é assim muito grande, mas é muito bom. Muito bom mesmo. Trouxe natas. Gosto muito desta nata para culinária, é muito boa. Tem o teor de gordura que agora não consigo ler, mas eu gosto muito, fica muito bem, muito consistente. O que é que eu faço? Na véspera, sei que vou fazer uma sobremesa e se vou utilizar as natas, meto-as no frigorífico, na parte de cima. Meia hora antes de começar a fazer a sobremesa, meto no congelador e fica maravilhoso. Agora vou partilhar com vocês alguns produtos de limpeza e de higiene pessoal. Trouxe as toalhitas, estas toalhitas de transferência de cores eu ainda tinha, mas às vezes não há. Já não havia muitas. E já que eu estava lá, trouxe. Trouxe também este creme, a imitar o Cif, é um creme de limão. A senhora que me ajuda nas limpezas cá em casa tinha-me dito que já não havia. Já é quando for às compras, compro. E portanto, eu hoje trouxe este creme de limão, nunca trouxe de lá. Vou experimentar. Também trouxe este. Este é um multiuso perfumado, secagem rápida. Não vejo, tem álcool, brilho, dá brilho, pronto, porque dá a sensação que dá para, é um multiuso, dá para tudo. Já tinha ouvido um feedback muito positivo disto, tem 1 litro, depois digo-vos o que é que eu achei.
Este é o que eu uso cá em casa, não é? Costumo usar para limpar aqui a cozinha, a placa, e esta semana até limpei o meu forno e ficou maravilhoso, muito bom. Trouxe este esfoliante, é um gel esfoliante para pele normal. Que cheirinho! Cheira a morango, vamos ver se a minha pele aceita. Vamos ver. E trouxe este creme em gel de caracóis. Vocês estão normalmente vendo com o cabelo liso, mas eu hoje estou com ele encaracolado, é o normal do meu cabelo. E hoje trouxe este gel para caracóis com coco, óleo de coco e extrato de linhaça. A linhaça é muito boa para, de facto, para ativar os caracóis. Tinha ouvido uma opinião muito positiva deste produto, vou experimentar. Vou colocar no meu cabelo e depois digo-vos se vocês também tiverem o cabelo encaracolado. E trouxe o meu tradicional perfume que eu adoro, que é de coco. Adoro este perfume, muito bom. Ah, ainda trouxe uma. Trouxe estes comprimidos. Isto é de melatonina. Eu tomo melatonina com regularidade porque eu durmo muito mal. Já há alguns anos e agora com a fibromialgia pior e acordo muito. Eu até adormeço facilmente e tomo melatonina, mas depois de noite acordo muito e estou numa fase outra vez de acordar muitas vezes e chego de manhã com exausto. E disseram muito bem destas cápsulas de melatonina com extrato de plantas, magnésio e vitamina B6. Vou experimentar e depois digo-vos o que é que eu achei, se de facto passei a dormir melhor ou não. Pronto, então foram estas as compras do Mercadona. Vou-vos dizer o que é que eu gastei. Trouxe umas coisas para os meus pais, não muita coisa, foi nem valorizados. E trouxe também bananas para eles e umas conservas. E gastei 111,58 € Está tudo caro, escusado será dizer isso, mas temos que comer e temos que ir às compras e alimentar a família. Espero então que tenham gostado mais um vídeo aqui do meu canal para vocês, feito com todo o amor e carinho. Se gostaram, não se esqueçam, coloquem o vosso like, subscrevam o canal. Se vocês são novos por aqui, temos sempre dois vídeos por semana. A quem já o fez? O beijinho do costume, grata de coração. E por hoje eu despeço-me com muito carinho e com muita amizade. Marcamos encontro no próximo vídeo. Até lá, fiquem bem. Tchau!